Aí você que vem para Aparecida aí de avião, você desembarca aí no aeroporto de Guarulhos. Na saída você vai ver uma empresa chamada Pássaro Marrom. Como não tem ônibus, só vai ter ônibus direto às 9 horas da manhã de Guarulhos para Aparecida. Eu preferi pegar dois. Peguei um. Ou você fica para 9 horas pegar um para Aparecida, chegar mais tarde. Ou você pode escolher vir para São José dos Campos e depois pegar outro ônibus para Aparecida 2. Você compra lá no aeroporto os dois bilhetes e a rodoviária é anexa ao aeroporto. Fica aí a dica aí. Eu costumo sempre vir de carro, né? Mas já vim outras vezes de avião. Frio, a temperatura tá baixa, né? E é isso aí. Estamos nos dirigindo aí para São José dos Campos. Valeu, abraço grande.